Meu nome é Alder Vitor, conhecido como Picolé. Quantos anos de skate? 7. É, que espera do futuro promissor? Andar muito skate, viajar muito, conhecer vários lugares e, sei lá, ir pra gringa. Pô, finaliza então, dá uma mensagem pros moleques que tá começando agora, sei lá. Sei lá. Pô, os moleques tem que ser humildes, tá ligado? Saber chegar e respeitar a galera das antigas, tá ligado? Aí tá tranquilo, tem que ser assim. Fucking case while this nigga in shape. The fucking spotless and the fuse gonna be crawling with cops. Who's the bad bitch now?